Olha que vai sair aqui hoje, olha, que esse é meu filho, esse é o Jorge, cunhado dele, vão assar um costelão no chão aqui hoje, olha. Olha, vai colocar nesse espeto de chão. Vai colocar a pinga aí? É. Olha, vai colocar a pinga na carne. É, vou dar uma lambuzada mesmo. Bota mais, vai. Sobe, cheirosa. Pra que serve a pinga aí? Carne ficar beba. Não é assim não. Essa, passa um pouco nela. Só um pouco? Eu achei que ia jogar a garrafa inteira. Não, doido. Chega, chora. Diz que é para amaciar a carne. Quantos quilos tem essa costela? 10, 12, 11. Uns 11. Olha, a costela bem bonita. Eu achei que você ia furar ela pra jogar pinga dentro. Não, é só pra pegar na borda por causa do sal. Com a mão mesmo assim, vai. Ó, tá arrumando ali, ó. Onde vai colocar o fogo no meio. Aí hoje vai sair um costelão no chão aqui na roça. Depois, à tarde, ó, vai acender a fogueira, que a minha netinha tá querendo a fogueira. O cheirinho tá bom. Cheirosa. Não vai cortar a mão. O que vai sair hoje, Cidão? Tô pronto, hoje nós vamos tomar uma. Manda pro pezinho lá, ó. Colocando no espeto. É, será? Vê lá a corrente. Ah, você que sabe, quiser trazer uma, nós assa aí. Olha, já pegou fogo, ó. Vai queimar só de um lado. Olha, já tá espetada. Aí já colocou lá, ó. Aqui. Agora tá ali, agora é só esperar, né? Esse espeto é muito bom que ele é giratório, é só ele mexer lá que ele gira, né? Então é muito bom. Olha aqui, ó. Agora o fogo apagou, tá virando brasa. Já tá mudando. Esse cara paga aquela beirada de noite, ele paga aqueles postinhos que não paga estacionamento, não paga nada. Está um pouco do meu quintal. O dia aqui está bonito, está seco, não está chovendo. Está bem seco. Olha as florzinhas do pé de manga. Está cuidando da costela. Olha o fusquinha do maridão, ó. Precisando de uma reforma. Precisando de uma reforminha, fusquinha do maridão. Olha, aqui está. Olha, já está começando a pingar a gordurinha. Ó, o fogo já está bem quente, ó. Já não dá para chegar perto, está quente. Tá saborosa, com a mandioquinha.